Bem-vindo ao Minuto Curioso. Hoje vamos te mostrar 5 curiosidades incríveis sobre animais. O bicho preguiça tem algas crescendo em seu pelo. Essas algas não só camuflam o bicho preguiça na floresta, mas também fornecem nutrientes adicionais quando ele se lambe. O lagarto basilisco pode correr sobre a água. Conhecido como o lagarto Jesus, ele usa suas patas rapidamente para se mover sobre a superfície da água e escapar de predadores. O besouro bombardier pode exalar uma mistura quente e química como defesa. Ele possui uma reação química interna que produz uma explosão de substâncias tóxicas para afastar ameaças. Os pangolins possuem escamas feitas de queratina, o mesmo material do nosso cabelo e unhas. O cacapo é um papagaio noturno e incapaz de voar da Nova Zelândia. Esse pássaro raro utiliza suas fortes patas para escalar e explorar o solo. Qual dessas curiosidades você mais gostou? Comente abaixo, curta e siga o